Pessoal, em instantes vai ser dado início aí à missa aqui de Páscoa, aqui na Igreja Nossa Senhora de Fátima. Desde já eu peço desculpa a cada um de vocês aí, porque a gente está pegando aqui o áudio ambiente. Então, como tem os ventiladores ligados, normalmente essa zoada vai também ficar incomodando na transmissão. Mas eu peço aí um pouco de paciência de cada um de vocês, espero que compreendam essa situação. Estou procurando aqui um local aqui mais afastado um pouquinho aí do ventilador, mas desde já estou pedindo desculpa a todos vocês.
valeu, meu amigo André. Vá, de certa maneira, aí me orientando aí de casa, né? Tentando fazer aqui o melhor, para que fique algo legal para todos assistirem, né? Só realmente ficaria a primeira qualidade se realmente viesse aí o som diretamente da caixa, mas não é possível, infelizmente. Mas agradecer a todos aí que estão acompanhando, desejar uma feliz Páscoa aí a todos, telespectadores da TV Floresta, todo mundo, né? Que tenhamos uma Páscoa aí abençoada, né? Nesse momento tão difícil que o mundo passa e a gente tem que estar pedindo sempre a proteção de Deus. Nada melhor do que vir acompanhar essa missa aqui no domingo de Páscoa aqui na igreja Nossa Senhora de Fátima. Lembrando a vocês, está sendo respeitado todos os protocolos de segurança, né, onde a igreja recebe um público pequeno, né, e está tudo separado, tudo direitinho, tudo nos conformes, tudo marcado, né? Vocês podem observar ali que tem um X, ó, onde as pessoas podem ficarem, né? Assim, está tudo feito de acordo com as normas que está sendo exigida nesse momento que estamos passando. Em instante se inicia a missa. E quem puder aí nos ajuda aí, compartilha para que mais gente possa acompanhar esse momento. Thank you.
Thank you.
Thank you.
O Evangelho de ontem foi proclamado no sábado
foi anunciou a ressurreição de Jesus. Porque anunciou, porque era amado, ele mostrou também que foi o Cristo. E não mais aventando e maturada quando ao fundo visitar Jesus. E encontrando, chegando lá, encontrou o fundo na terra. Mas o amor porque o amor, a gente pode dizer, humano. Né? O amor, a gente pode dizer, humano. Humano, porque entendia para ver ainda a realidade de Deus, que é o Cristo ressuscitado. A gente vai ver aqui no Padre, no nosso querido, neste mundo em que quando Jesus aparece, ressuscitado, aos discípulos lá está Maria. E ela corre para abraçar, para tocar, para pegar. Maria diz, e Jesus diz, não toque em mim, ainda não toquei. E por que ela queria abraçar? Porque o amor dela é o amor que queria consumir. E de quem é dono de Deus? Deus está acima de toda a realidade humana. Veja aí, a prova disso é o mundo vazio, matar o Senhor. Achar que ele matando o Senhor iria matar o projeto de Deus. Depositaram em tudo, mas o projeto de Deus é muito maior do que a maldade humana, do que o egoísmo. Porque o amor que não partilha. Deus escapa das armadilhas humanas, porque Ele é Deus. Mas Maria depois tem outra atitude, ainda possuída por esse amor cego. Corre, vai ao encontro dos discípulos correndo. E diz: tirava o Senhor do túmulo. Os olhos ainda estavam cegos para essa realidade de Deus. O discípulo que apresentava aquele discípulo que Jesus amava, e Pedro também encontrou. Aqueles que andam, eu me comparar. Vão ao povo. Como? Quer experimentar este amor e fazer seu amor ser experimentado. Assim também, tanto Pedro como o discípulo amado da tradição católica atribui a João, correram para ver essa experiência do túmulo vazio. Chegando lá, João, o discípulo amado, chega primeiro, diz o Evangelho, não entra, espera. E Pedro depois chega, entra e vê que tudo estava lá. Os sóis e o filho de Jesus estavam arrumados. Maria Madalena viu um túmulo vazio e escuro. Eles agora viram outra experiência, não mais um túmulo vazio somente, mas o que algo havia acontecido. E a prova desse acontecimento é que não saqueava o túmulo de Jesus. Porque quem saqueia e rouba, deixa tudo fora do lugar. Ali aconteceu algo diferente. Agora, o algo diferente é o amor de Deus profundo pela humanidade. Mesmo a humanidade que possa abandonar este amor de Deus. Mesmo a humanidade que produz a violência que nós vimos na terça-feira da paixão. Mesmo a humanidade que mata o projeto de Deus e quer tudo, Deus prova que seu amor é maior do que tudo isso. O amor de Deus não estava no inimigo humano e nem estava no egoísmo humano. É maior do que tudo. Por isso que
compreendendo ainda o que havia acontecido. Foi preciso recorrer à palavra de Deus. E além do final do Evangelho, o que o Evangelho vai dizer? De fato, eles ainda não compreendiam as Escrituras. Os profetas, no Antigo Testamento, falavam e falam deste acontecimento e falam em nossa vida a ressurreição de Jesus. Por isso, aqui na segunda leitura, que diz o nome de Pan, eu vou escrever o texto para ser mais preciso, nos diz Paulo como escreve aos Colossenses: se ressuscitaste com Cristo, esforçai-vos para alcançar as coisas do alto. E o que é as coisas? São as coisas do alto. A experiência do amor de Deus em nossa vida. As coisas do alto não é olhar para os céus que está vivendo. É viver agora a experiência do ressuscitado em nossa vida. Ele está com o Pai, mas ao mesmo tempo, como nós vamos viver essa experiência? Na prática do amor e do perdão. Só vamos fazer a experiência do Cristo ressuscitado quando a gente não aceitar mais o pecado mal na nossa vida. Isso é experiência. E o que é não aceitar mais o pecado e o mal na nossa vida? Quando eu abro o porque eu sei que muitas vezes muitas pessoas direto ou indiretamente podem me magoar. Mas eu também sei que eu, muitas vezes, com minhas palavras, com minhas atitudes, com falta de atitudes, eu posso magoar o próximo. Então a experiência do ressuscitado é uma experiência sim do amor e do perdão uns com os outros. Amai-vos uns aos outros. É você não aceitar viver uma realidade de pecado, o pecado da violência, do pecado da fake news, da mentira, do pecado de uma sociedade injusta e mentirosa. Eu não posso fechar os meus olhos e cruzar os meus braços, porque se eu fizer isso, eu não estou fazendo experiência do amor. Viver o Cristo ressuscitado é viver na comunidade de fé. Veja como é interessante quando ele fala aqui: o Senhor esteja conosco. Quem está no meio de nós? O amor de Deus. Se Deus é por nós, vem para São Paulo, quem será contra nós? Se Jesus diz onde todos os nós estiverem unidos, eu estou com Deus. Mas é preciso também, dentro da comunidade, viver sempre a experiência do amor de Deus. Mesmo sendo a comunidade de fé, mas ainda não é a comunidade de feita, porque somos humanos. A igreja não é feita de santos que estão no céu. Ela é formada de santos que estão aqui. Nós somos santos porque somos filhos de Deus santos, mas ainda não somos santos na perfeição. Somos sujeitos à iniquidade, somos sujeitos a se desviar, somos sujeitos a criticar, somos sujeitos que, dentro do sentimento que está em mim, me revolta, muitas vezes eu vejo de mim a minha comunidade. Mas como é que eu supero isso? Eu aprendo a amar o ressuscitado. E como Madalena, como Pedro e como João, devemos correr e ao encontro do Cristo ressuscitado, para que ele, nos amando, possa também transformar a nossa vida e as nossas atitudes. Louvado seja nosso Senhor.
seu emoção. Thank you.
Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações alegres. Nossos corações alegres. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação. Damos graças sempre em todo lugar. Mas, sobretudo, neste dia, é que Cristo nossa Páscoa foi rolada. Ele é o verdadeiro tormento que tira o pecado do povo. Morrendo nos tua morte, ressurgindo de alguns a vida. Transportando da alegria pastal aos dos unidos aos anjos e a todos os santos, para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz.
Quem quiser dizer, nasceu da água pelo Espírito Santo, dando-lhes o perdão de todos os pecados. Dai-nos sempre o nome da vossa paz, livrai-nos da condenação eterna, da glória entre os vossos eleitos. Dignai-nos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor vosso.
ficar por nossa espera, mas por vossa vontade, e provindo-nos a próximos impactos. João Batista esteve com Matias e Tatalé, e todos os vossos santos, por Cristo Senhor vosso.
nossa Páscoa ao decorar. Celebremos a festa do pão sem fermento, com gratidão e da verdade para o mundo. Aleluia, aleluia. Vamos no grupo, Deus.
Gente, chegamos aí ao final dessa missa aqui na Igreja Nossa Senhora de Fátima. Agradecer a todos vocês aí que acompanharam esse momento muito bonito, né? Agradecer a todos aí que contribuíram para que essa missa fosse realizada, a Padre Adriana, a todas aqui as pessoas do coral, né? Que sempre fazendo um belíssimo trabalho. A todos que compareceram, né? E a todos que não puderam vir, mas estavam acompanhando aí a nossa transmissão. Que Deus abençoe e ilumine a cada um de nós. E que tenhamos uma feliz Páscoa, com muita saúde, com muito amor, com muita paz. É o que eu desejo nesse momento. Abraço a todos e até a próxima.